O cultivo do coentro requer cuidados especiais para evitar excessos que possam prejudicar o seu crescimento e desenvolvimento. Nesse vídeo eu vou falar para vocês sobre alguns excessos que nós devemos evitar na hora de cultivarmos o coentro. Você que está chegando agora ainda não é inscrito, eu lhe convido a se inscrever no nosso canal e, se gostar do nosso conteúdo, deixar aquele like para fortalecer a nossa amizade. O primeiro excesso, meus amigos, que nós devemos tomar cuidado na nossa horta com o nosso coentro é o excesso de sol. Embora o coentro precise de luz solar para crescer, o excesso de sol pode levar ao ressecamento das folhas e à queima das pontas. É importante, portanto, fornecer sombra parcial em áreas com alta intensidade de luz solar. Uma dica é usar o sombrite, principalmente em regiões de intensivo calor, dando ao coentro um clima propício para o seu crescimento. O segundo excesso que nós devemos tomar cuidado é com o excesso de sombra. O coentro é uma planta que prefere um ambiente com muita luz solar indireta, pelo menos algumas horas por dia. Então o excesso de sombra pode trazer alguns problemas no cultivo do coentro. Entre esses problemas, meus amigos, nós temos aí o crescimento lento, devido à falta de luz suficiente para fazer a fotossíntese e produzir alimentos para o crescimento do coentro. O segundo problema são as folhas pálidas. O coentro cultivado em locais com sombra excessiva pode ter folhas pálidas ou amareladas. Isso ocorre porque a planta não está recebendo luz suficiente para produzir clorofila, que é responsável pela cor verde das folhas. E o terceiro são os caules longos e finos, pois o excesso de sombra pode levar ao alongamento dos caules do coentro, deixando-os finos e fracos. Isso, meus amigos, porque a planta ela está se esticando para alcançar a luz solar. Portanto, embora um pouco de sombra possa ser benéfico para o cultivo do coentro, é importante garantir que a planta receba luz solar suficiente para crescer adequadamente. O terceiro excesso, meus amigos, nós devemos evitar no nosso cultivo do coentro é com o excesso de água. O coentro precisa de água regularmente para crescer saudável, mas o excesso de água pode levar ao apodrecimento das raízes e, consequentemente, à morte da planta. É importante garantir que o solo tenha uma boa drenagem e não fique encharcado. Então lembre-se, não exagere na hora de molhar o seu coentro. Entre alguns sinais que nós podemos dar para você identificar se o seu solo está muito encharcado, são as folhas amarelas. As folhas do coentro podem começar a amarelar e murchar quando há excesso de água no solo. Isso acontece devido à falta de oxigênio disponível para as raízes na planta. O outro sinal de um solo muito encharcado é o crescimento lento. O excesso de água pode levar a um crescimento lento do coentro. Isso porque a planta não está recebendo o oxigênio que vai lhe ajudar a crescer adequadamente. O terceiro sinal que nos indica se o nosso solo está muito encharcado são os caules frágeis. O excesso de água no coentro pode levar a caules frágeis e quebradiços. Isso ocorre porque a planta não está recebendo nutrientes suficientes para desenvolver um sistema de raízes forte. E por último, são as raízes apodrecidas. Quando há excesso de água no solo, as raízes no coentro podem começar a apodrecer. Então, meus amigos, muito cuidado na hora em que você for molhar aí o seu coentro. Não exagere na hora da rega. E por último, um dos cuidados que nós devemos ter na hora da adubação. Adubo ou fertilizantes em excesso pode prejudicar aí o desenvolvimento do nosso coentro. Principalmente se você usar adubo animal não curtido. Esse adubo ele pode vir a esquentar e a queimar as raízes, levando à morte assim o seu coentro. Então é importante, meus amigos, você não abusar desses produtos e usar apenas o necessário para o crescimento e o desenvolvimento adequado do seu coentro. Então esses são os cuidados que nós devemos ter no cultivo do coentro. Espero que vocês tenham gostado dessas dicas. Um forte abraço a todos, Deus abençoe e até o próximo vídeo, se assim o nosso bom Deus permitir.